Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Bom, começando aí, né? Hoje, nosso primeiro dia de retorno das nossas férias. Estou aqui muito animada, muito feliz. Já desejei as boas-vindas na aula de língua portuguesa. Eu acredito que vocês já assistiram, né? Mas para quem está assistindo essa aula de artes primeiro, bom. Tenha um excelente retorno. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Estou muito feliz com o nosso retorno. Estava com saudade de vocês, né? Como já disse lá na aula de língua portuguesa. Mas vai que você começou pela de artes. Não se sabe, né? Bom, de qualquer forma, estou aqui muito feliz com o nosso retorno. É doida para ver vocês presencialmente. Eu queria dar assim, um abraço. Mas enfim, né? Não podemos ainda. Ainda estamos evitando os contatos, assim, né? Mas enfim. Fazer o quê? Mas começar, né? Ou ruim ou bom, sem poder dar abraço é um pouco mais distante, um pouco mais frio, né? Mas não tem problema, não. A gente dá um abraço virtual. Abraça. Abraça a tia, abraça, abraça. Ai! Aperta muito. Que abraço aí esse? Quem tá? Isso aí é que tá comendo demais. Comeu muito hambúrguer nas férias. Foi não? Dá um abraço apertado desse? Meu Deus. Vamos lá, vamos começar. É, livro de artes na mão, né? Nós estamos ainda falando sobre textura, né? Tia, nossa, esse assunto não acaba mais, não? Acaba. Acaba hoje. Hoje é a última aula sobre textura, tá? Nós começamos bem antes das férias, mas assim, a tia não pode passar muitas atividades ao mesmo tempo para você fazer, até porque tem a compra de alguns materiais, tem os trabalhos que valem nota, né? Então, a tia não pode passar tudo de uma vez. Dá trabalho fazer trabalhos de artes, né? Então, a tia passa devagarinho. E aí, nós estamos ainda falando sobre textura, que começou lá na página 36. Vou colocar aí na página 36 para a gente dar uma olhada. Então, trabalho com textura. Aí a tia explicou já há algum tempo atrás o que que era textura, as texturas naturais, as texturas artificiais. Fizemos vários trabalhinhos com textura, inclusive o nosso trabalho valendo a nota do segundo bimestre foi sobre textura, né? O próximo assunto será trabalho com papel. A partir da próxima semana, o trabalho com papel. E, claro, né, que também o nosso trabalho de valendo nota para o terceiro bimestre vai ser sobre papel, não vai ser mais sobre textura, vai ser um trabalho sobre papel, trabalhando com papel. Então você já vai aí se preparando e nós vamos utilizar muito trabalho com papel a partir da próxima semana. No final dessa aula eu já explico como que vai ser, tá bom? Vamos continuar aqui, encerrar o trabalho com textura, né? Trabalho com textura, deixa eu me organizar aqui. Vocês estão lembrados que, deixa eu colocar nosso slide. Vou preparar aqui o nosso slide, que ele está. Tá difícil aqui esse slide. Ah, deu certo. Né? Então, que nós vamos fazer? Hoje nós vamos fazer a página 67, 69 e 71. São mais três páginas, né? E na página 67, vamos ver aqui o que está dizendo na página 67. Olha o que nós vamos fazer. Textura com água. Papel 40 quilos, é aquele papel tipo ofício, só que ele é mais durinho. Papel 40 quilos A4. Anilina, de várias cores. Água sanitária,
cotonete, pincéis e copo descartável. Então, você vai separar todos esses materiais. Uma folha de papel, 40 quilos, anilina, de várias cores. Água sanitária, cotonete, pincéis e copo descartável. Qual que é o procedimento? Cubra toda a folha com anilina, de várias cores, ó. Nós temos aqui o exemplo de anilina. A anilina é um pozinho que serve para colorir madeiras, gesso, fazer artesanato e tal, né? Então, essa é a anilina. Daqui a pouco eu vou te dar outra opção, caso você não encontre anilina, tá? Aí você vai pintar esse papel e deixar secar. Você vai cobrir todo o papel 40 quilos com ele, né? Espalhando com o pincel, por isso que eu pedi aqui pincel. E vai deixar secar. Depois de seco, você vai pegar um cotonete, vai colocar dentro de um copo descartável, água sanitária, vai pegar o pincel, o cotonete, vai mergulhar na água sanitária e vai desenhar em cima do papel que já foi coberto com anilina e já estava seco. Você vai fazer um desenho com o cotonete, como se ele fosse a caneta, certo? Tia, mas o que que é anilina? Minha mãe não encontrou anilina. Uma coisa que você pode usar no lugar da anilina é isso aqui, ó. Eu não lembro o nome disso aqui. Ele é para colorir tinta. Você tem uma tinta branca, aí a tinta de pintar parede. Então, esse aqui eu sei que tem nos depósitos de materiais de construção. Talvez a anilina também, mas é mais fácil encontrar esse. Eu tenho aqui duas marcas, ó, que eu coloquei aqui, da marca Xadrez, da marca Eucatex, e ele serve para você pegar a tinta de parede. Geralmente, quem está fazendo construção, ele vai pintar a casa. Aí, compra a tinta branca, e aí ele pega essa cor aí, mistura na tinta para transformar a tinta branca em outra cor. Então, também pode ser esse aí, tá? Se você, claro, se você não encontrar a anilina, que eu acho que também tem nos materiais de construção. Então, qualquer um dos dois serve. Então, pintou todo o papel com cores variadas, com as cores que você quiser, né, escolher. Deixa secar, depois você pega um copo descartável, coloca água sanitária, pega o cotonete, mergulha dentro e vai pintando, fazendo seu desenho em cima daquela tela colorida, tá? Vamos ver como é que vai ficar, né? Então, ó, aqui, ó, nós temos alguns desenhos, ó, que foram feitos dessa forma, tá? Isso na página 67. Na página 69, o que que nós vamos fazer? É o desenho sobre papel celofane. O que que nós vamos precisar? Papel celofane, cola, régua, caneta esferográfica, caneta hidrocor. Esferográfica é a nossa caneta normal. Caneta hidrocor é canetinha. Ou canetas para pintura em relevo também servem, tá? Mas, se tiver, né? Se não tiver, caneta hidrográfica ou esferográfica e hidrocor. Caneta normal ou canetinha. Como que nós vamos fazer? Qual é o procedimento? Trace linhas formando figuras geométricas no papel celofane, utilizando a caneta esferográfica e a régua. Não faça riscos muito fortes para não rasgar o papel celofane, formando um mosaico. Pinte cada espaço com uma cor diferente usando as canetas hidrocor, a canetinha, ou canetas para pintura em relevo. Cole sua tela no espaço abaixo e exiba para os seus colegas e para mim, que quero ver seu trabalho maravilhoso que vai ser aí, né? É verdade? E nós temos, então, o último lá na página 71, o último trabalho com textura.
é o desenho invisível. Como que material você vai precisar? Vela, uma vela branca, vela, tinta guache e esponja. Só esses três materiais: a vela, a tinta guache e a esponja. O que que você vai fazer, gente? Faça um desenho com a vela branca na esponja. Vai pegar a esponja aqui, ó, pegar a vela branca e vai fazer um desenho. Aperta forte, tá? Faz um desenho na esponja. Em seguida, escolha uma cor de tinta guache e molhe a esponja na tinta. O desenho vai aparecer na esponja, tá? Você desenhou, por exemplo, na esponja um coração, né? Claro que você tem que apertar bem aquela vela, bem apertado, porque quando você colocar na tinta, ela vai ficar, aquela parte que era a vela, vai ficar mais forte. E daí o coração vai aparecer. Faça um desenho simples, claro, né? Porque desenhar com caneta, para mim, já é quase. Já é uma dificuldade enorme desenhar com vela, então para mim é impossível. Vocês já viram meus desenhos, né, gente? Pelo amor de Deus. Apesar que eu vi uns desenhos também aí de vocês que, ó, quase ganham do meu de falta de prática. Mas em compensação, tem gente que desenha tão bem, né? Pois é. O Vitor. Excelente. Aliás, tem muitos, a Emily, muitos, muitos desenhos maravilhosos, tá? Bom, esse aí é a encerramento aí do trabalho com textura, né? Aí, vamos na próxima semana, vamos iniciar o trabalho com papel. Ai, meu Deus, em vez de eu olhar, trabalhando com papel. A próxima semana nós vamos começar algumas atividades com papel. E nessas atividades com papel, no dia do nosso trabalho, no dia do nosso, nós formos fazer o nosso trabalho para o terceiro bimestre, nós também vamos escolher uma atividade com papel. Já escolhi, já está tudo pensado, planejado. E ele tem a ver com esse mês agora de agosto. Ele tem a ver com lendas. Por isso eu separei algumas lendas. Vou estar contando para vocês essas lendas, tanto nesse mês de agosto como no mês de setembro, para que você possa já ir se apropriando do trabalho de artes do próximo bimestre, né? Desse bimestre que é o terceiro. Então tem a ver com papel e tem a ver com folclore. Então eu vou estar contando aqui para vocês as lendas. Escolhi aqui um livro, é o Maurício de Souza, contando através da Turma da Mônica, sobre as lendas, né? Então eu vou começar pela lenda do Boitatá. Olha aí, ó, a lenda do Boitatá. Eu devia ter colocado no slide, né? Problema não, próxima vez dá certo, viu? Então deixa eu contar para vocês. Há muitos e muitos anos, numa grande floresta, diversas espécies de animais viviam muito felizes. Mas devido às mudanças climáticas, o céu de repente escureceu. O sol sumiu e, sem saberem quando era noite ou quando era dia, as estrelas e a lua também não apareciam mais. Em seguida, começou a chover sem parar. Não demorou para as casas e os campos serem inundados. Naquela escuridão, ninguém enxergava nada e só dava para ouvir a barulheira dos animais e das pessoas tentando encontrar um lugar alto e seguro para se proteger. Uma olhada na ilustração. Sem problema não, gente. A próxima eu vou colocar no slide para você ver melhor, né? Enquanto a terrível tempestade ameaçava todas as espécies da floresta, Boitatá, uma cobra para lá de esperta, encontrou seu refúgio num buraco que ficava no alto de uma montanha. Acomodou-se e, como não tinha outra alternativa, durante o longo período que durou o dilúvio, permaneceu por lá dormindo. Olha lá, ó, cobra esperta. Deixa eu ver se está aparecendo. Pronto. Né? Ela encontrou esse buraco e ficou lá, escondidinha, né? Durante toda o todo o dilúvio, esperando passar.
Vários dias depois, quando despertou, o Itatá percebeu que a água já estava baixando, que o sol estava nascendo e que aos poucos o céu ameaçava clarear novamente. Para sua surpresa, por ter ficado tanto tempo no escuro, não conseguia enxergar muito bem na claridade. Então, arregalou bem os olhos e permaneceu assim até o sol se pôr, durante todos os dias seguintes. Olha aí, ó. Ela ficou com problema na visão, né? A cada dia que passava, os olhos de Boitatá absorviam mais e mais a luz do sol. Como sua pele era muito fina e a grande quantidade de luz deixou o corpo da grande serpente cada vez mais luminoso, virou uma cobra luminosa. Assim, ao arrastar-se pelos campos, parecia um facho de fogo correndo de um lado para o outro da mata, e percebeu que tudo estava devastado, feio e sujo. Como era preciso revitalizar a floresta, Boitatá e todos os outros animais tratavam de unir forças. Pássaros, onças e macacos começaram a trabalhar juntos, plantando diversas espécies de árvores e plantas para recuperar a mata. Após alguns anos, depois de muito trabalho, finalmente veio a recompensa. Lindas flores, grandes árvores já podiam ser novamente admiradas pelos animais da floresta. Com a natureza recuperada, Boitatá já pensava em descansar, quando foi surpreendido com a chegada de uma onça, que veio avisá-lo sobre o desmatamento irresponsável que estava cortando, queimando e roubando muitas árvores e plantas. O Boitatá ficou doido de raiva, correu para o local do desmatamento e viu algumas pessoas agredindo o meio ambiente. Revoltado, começou a pensar em como era aquela ação inconsequente. Poderia provocar a extinção de diversas espécies de animais, sem contar os gases que deixavam o ar com um cheiro horrível. Olha aí o pessoal desmatando a floresta, né? Enquanto imaginava as consequências daqueles atos para o mundo, Boitatá foi ficando cada vez mais nervoso e a chama de luz que havia dentro do seu corpo foi aumentando, aumentando, até transformá-lo em uma grande serpente de fogo encantada. Boitatá saiu correndo atrás dos criminosos, prometendo colocar fogo em quem devastasse as matas daquele dia em diante. Assustados, os homens que cortaram as matas saíram desesperados, correndo sem nem olhar para trás. A partir desse dia, Boitatá ficou conhecido como guardião da floresta e protetor da fauna e da flora, e até hoje ajuda a evitar a derrubada de árvores, vigiando as matas brasileiras durante o dia e iluminando-as durante a noite. Então, gente, Boitatá é uma lenda, e vocês sabem que lenda é uma história passada de geração em geração, contada. Vocês estão vendo aqui os índios, né? Nessa última imagem da história, o índio é o mais velho, né? Pajé, contando para as crianças a história, então, do Boitatá, que é uma serpente de fogo, que ela protege a natureza, ela vem para assustar aqueles que, de certa forma, agridem a natureza. Então, o Boitatá é a primeira lenda que a tia vai contar, e na próxima semana a tia vai começar a trabalhar com papel. Então, aí a tia começa a conversar com vocês o que que tem a ver uma história com a outra. Lendas com papel. O que que será que tem a ver, hein? Bom, se preparem. Beijo. Até a próxima aula. Façam um trabalhinho, né, de artes, os três, certo? E depois a gente vê juntos aí quem conseguiu, quem não conseguiu, como que ficou, como que não ficou, certo? Meus amores, tchau. Até a próxima aula. Até amanhã, se Deus quiser. Beijo.